achando estranho, que acho que não vai comer ontem. Já... Só café. Carne. Dois ovos, um pão. O barbárie, lá vai fazendo, já vai arrumando a bagunça. Que não gostava de bagunça na casa. Sim, senão, claro. Senão não volta mais, pai? Além de chegar na lanchonete, comer mal ainda. É, tá vendo? Ó, pai, tem até um torresmo. Vamos saber se é mal, pai. Do meu amigo Maurinho lá, ó, que me levou. Tá aqui, Maurinho, as canequinhas, ó. Onde nós vamos esprear com o pai, ó. Ó, essa aqui é a cara da motorista que sabe que tá dirigindo e não pode fazer nada errado porque o pai tá olhando. E essa aqui é a cara do pai que encontrou a filha na estrada. Tá? Vamos lá. Vamos tomar café. Aí, ó. Agora eu vou mostrar aí, ó. Ó, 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 o dono da Proeza aqui, ó. Dê oi aí pro meus inscritos. Coloquei aí. E vocês estão bom? De onde você tá vindo, pai? Eu tô vindo de Rolândia. Viu? Me conta uma coisa. Andar com a lona assim, ó, chama muita atenção no povo. Bastante. Buzina demais pro senhor? Só quase penso que a Maria Gasolina tá andando ali. Vamos tomar café. Pega aí, pai. Vamos tomar um cafezão. Não sabe, nós vamos tomar café agora. Boa. Ô, o senhor vai comer pão? Pega um pãozinho, ó, um outro aí, ó. Você tem dois? Tem um pãozinho, ó. Como? Você vai pagar a mesma coisa? Hã? Ai, não tô afim, mas é. Ó, tá acabando o ar do cinema. Mas acabou a hora rapidinho, né? Meu, agora começou de novo o vagalzinho, mas já vou tirar de novo aí. Não tem que arma. O que? Arma vazando. O que está vazando é. Boa! Eu comprei, acho que. Lá no Goiás? Hã?
brincando, ele fala brincando, né? Mas Deus te ajuda que nunca aconteça, né? Por que vocês têm tanta mania de... Não, pai, mas não é, não tô falando de mecânica, eu tô falando de questão do caminhão mesmo, que o sonho é o sempre mesmo. Mas, viu, agora eu falo pra vocês, não sei, eu acho que vocês nunca entendem. Que diferença tem o 113 e esse caminhão? Sabe qual é a diferença? Questão de número, 112 e 113. 320 e 360. Ó, pode tirar tudo que tem nesse caminhão aí e jogar tudo lá no 113. Pode tirar todo o 113 por aqui, que é o mesmo. Só muda, e o 113 com esse aqui só muda uma coisa diferente que no mais novo, no 113. No 113 mais novo, o painel significa painel de avião, porque ele tem aquela curva aqui só. Mas a instalação que está ali dentro é tudo na mesmo. Nem turbina, nem intercooler, não muda em nada. Ah, outra coisa que muda. Que tem 113? É caminhão, porque pode tirar isso aqui e pôr a do 113 por aqui também. E tem o 8 marcha e tem o 6 marcha. Mas o melhor é o 6, né? É o 6, mas você sabe por que que é? Por que que ele diz que o 8 não presta? Porque ele é muito longo, é para puxão de trem, ele é fraco. Ah. Ele fica longo demais. E o 6, o 6 ele fica mais reduzido, mas com mais potência, mais força. Ele é mais resistente, ele é mais forte. Porque a caixa, quando se diz assim 4x4, a caixa do caminhão 4x4, seria mesmo a caixa do Volvo no 113. 4x4, ela fica mais forte. É isso. Esse aqui, por exemplo, isso aqui é o original, isso aqui é 10 máquinas. Isso aqui é 10 máquinas. E não sei que o dono tem essa diferença? Tem, só queria tirar essa casa de 16. Não, estou falando assim, tem, então, são 12 para 10, 6 marcas, 10 marcas. 6 e 10? Não, 10 é normal. Uh-huh. Tem 113 10 marchas, 112 10 marchas, isso é o original do carro, já vem. Agora, 6 marchas, 6 marchas, no caso, foi causado depois para puxar, para ficar mais resistente, para ficar mais forte. Todo mundo considera isso grande. E a economia desse caminhão? Eu só aposto aqui. Quanto o senhor faz por nome? Eu faço, nossa, 2x3, 2x4, 2x2, carregado. Agora, entre carregado e vazio, na região de Santa Catarina, fez 2,96. Bom, né? E aqui nessa região aqui, eu faço 2,50, 2,50, 2,53, 2,60. Mas aqui o senhor só usa carregado? Não, muda. E daí volta, daí vai para 2. 2 e 2, 2 e 3, 2 e 4, entendeu? Ó, eu falei pra vocês que eu ia mostrar por dentro aí, ó. Apresentem a sua casa aí, seu Luiz Carlos. Ó, o caminhão dele é ajeitadinho, ó. Ó. Show, né? Ó, ele tem até somzão, o meu som lá, os outros falando, tá tudo estourado. Que é até laranja, né? Não, a mãe colocou uma sacola de laranja lá pra mim, Deus me livre. Toda vez que eu chego, ela coloca 200 mil laranjas. Sim, você tem que agradecer, né? Opa, e lá aqueles fios lá, do que é? O senhor ia pôr TV lá? Não tinha TV. Não tinha TV.
nada, é só pôr ali. Ah, nem uso. Não também não. Tem até um chapéu preto aqui, ó. Ah, oh, o chapéu do batateiro. Esse é aquele que veio lá do Michael? Mas o senhor desamassou ele? Não, ele é amassado para baixo. O senhor desamassou ele. Tô mostrando aqui, ó. Meus inscritos estão vendo o senhor arrumando outra casa. Ó a faca no chão ali, ó. Aí a faca. Por quê? Ah, bonito, né, o caminhão dele, ajeitado, né? A cama é boa. Esse é o Nis Carlos. Bom, agora tem um caminhão só. O pai falou que quer pintar ele no final do ano, né, pai? Olha, né, um associado segue truque, ó. Assistência 24 horas. Agora o Zio ficou até bravo, né, pai? Sumiu o sinal e a mulher já ligou pra saber onde é que tá. Se eu sabia onde é que tava o caminhão do pai. Agora deve estar subindo, mas eu tô. Ah, é? Porque ele teve que desligar tudo ali. Deu curto ali nos fios e vai ter que arrumar tudo a parte elétrica, pai. Ah, o curto foi na carreta. Viu o que é o serviço mal feito, né? Daí quase botou fogo lá na caixa de fusível lá dentro. Botei fogo na central porque eu conheço. Não é, o senhor não vai guardar aí a manteiga? E a garrafa de café o senhor não trouxe pra guardar? Ó, tá abastecida a cozinha dele, ó. É todo lugar, né? É, e ele não gostava da cozinha, falava que não ia pra cozinhar pra estrada e agora tá usando a cozinha direta. Hã? Lógico. Nem come mais no restaurante? Muito difícil. Vamos ter que ajeitar uma geladeirinha pro senhor, né? Pra pôr aí, ó. Ó, o teu é bom, ó. Dá pra pôr a geladeira bem aqui, ó. Né? Aqui? Ah, suja muito. Não, mas tem que pôr dentro da caixinha, né? Não, ó, é só botar o step pro lado de lá e pôr ela aqui, ó. Fica bem bom. Tem que pôr o corote grande, ó. A gente faz coisa. O rapaz lá de Caxias do Sul me deu um corote de 50 litros. Deu dois. Eu falei pra ele assim, não. Eu quero um, mas tem que ser um pro pai também. Queria dar, tem até o chuveiro, se quiser. Tomar banho na carreta. Eu tenho um corote de 50. E o que o senhor tá fazendo? Não colocou? Bem. Então, moçada, é isso aí, ó. Foi aí o encontro da menina com o seu Luiz Carlos. E o seu Luiz Carlos tá. Vai descarregar onde, pai? Na freezer do Carambeí. Vai descarregar lá na freezer do Carambeí, lá onde eu descarrego o óleo que teve o mês passado, nós se encontramos lá, né? E ele vai descarregar lá. E ó, a lona é lonasa, ó. Aqui, ó. Pensou lona, pensou lonasa. E o senhor Luiz Carlos tá se preparando ali, que diz ele que vai acelerar o carrão. Né? Bora. Ó, oh, esse tanque aí, ele foi pintado de preto. Não, ele tá bem preto. Mas mas por baixo é alumínio, é inox? Que é isso? Pai, ele foi pintado, ó. Tá vendo aqui, ó? Será que se lixar bem ele não sai esse negócio? Nossa. Então dê tchau aí pros meus inscritos. Valeu, gente. Tomando café. Tudo bom pra vocês. Tava bom o café? Muito bom. Tá bom, então tá bom. Fique com Deus aí.